coração brasileiro, plantei um terreiro, colhi um caminho, armei arapuca, fui pra Tocaia, fui guerrear. Meu coração brasileiro anda de lado, manca inclinado de norte a sul, a vida é o rumo que é mais procurado. Quando é de noite a vida silencia, abro no peito três olhos pro céu, nasço da luz de que nasce o dia. Eu sigo manco, meu pé tem gabarro, minha crista tem gogo, fiz minha fé com tijolo de barro. Mas não regulo minha veia com isso, quando é de noite na vida eu me esguicho, no vão do espaço de procurar. O coração que for brasileiro, faço capina, chumbo ou cravina, quero alegria, quero alegrar. Ei, vida ferve na cuia do tempo, quem espera a dor não viaja no vento, ranquei a hora no chão do momento. Nasci de manhã e o sol veio olhar, brilhou meu setembro, fiquei no lugar, mais cedo que a vida foi trabalhar. Que está ligado na PUC TV. O Espaço Cult está de volta à nossa programação. Por aqui vão passar muitos talentos e muitas novidades. Eu sou Maria Helena Bandeira e a partir de hoje você é meu convidado para curtir uma programação especial nesse espaço dedicado à arte e cultura. E nada melhor para abrir essa nova fase do programa ter como convidado Celso Adolfo, cantor, violonista e compositor mineiro. Sua carreira se mistura com a de grandes nomes da música brasileira. A música que ele acabou de cantar, por exemplo, foi gravada por Milton Nascimento. Celso Adolfo, seja muito bem-vindo ao Espaço Cult. Tudo bem com o senhor? Bacana, muito obrigado, Maria Helena. Voltar aqui a esse ambiente é muito bacana, porque ao entrar aqui no estúdio, eu fiquei reparando que do lado de fora, ali onde não existia muitas edificações que eu estou notando aqui, eu já toquei ali fora nos anos 80, ali no a rapaziada no chão, todo mundo ali. E eu tenho uma bela foto desse tempo ali. É legal voltar aqui, voltar ao programa. É bacana. E Coração Brasileiro é dessa época, é a música dessa época. Inclusive, ela foi um pontapé inicial na sua carreira, né? Conta pra gente como é que foi um pouquinho dessa história, o começo. Foi, em 82 para 83, eu montei um show chamado exatamente Coração Brasileiro. E sempre com minhas músicas, eu sempre interpretei as minhas composições. E eu fui tocar fazer esse show na antiga Imprensa Oficial, que hoje eu acho que se chama Teatro Clara Nunes, em frente ao Sesc Paládio, ali na rua Rio de Janeiro. Então, o Milton Nascimento estava na plateia e eu não sabia. Fiz o show. Terminado a apresentação, ele foi ao camarim. E quando me contaram que ele estava lá, eu olhei assim, estava ele na fila mesmo, assim, todo tal. Ele é sempre daquele jeito, sempre sério, sempre quieto, assim, meio paradão, assim. Mas ele só se movimenta se ele gostar mesmo, se alguma coisa mexer com o estado de espírito dele. Então ele foi lá ao camarim, se apresentou, muito prazer, Bituca. Eu falei assim, prazer. E prazer pá, é todo meu. Prazer, né? É todo meu. Aí falou assim, quero conhecer mais suas músicas e tudo, vai lá em casa. Ele foi à minha casa e aí fomos criando
uma amizade, até que num certo momento, passado um mês por aí, ou dois de convívio, aí falou, vou produzir o seu primeiro disco. Aí, em 83, ele então produziu Coração Brasileiro, que foi meu primeiro disco. Gravou essa música e Elba Ramalho também viria a gravar essa mesma música, dando nome a um trabalho dela de grande sucesso daquele início da década de 80. Né? Foi, então, um pontapé inicial muito positivo, né? Foi sensacional, porque eu era funcionário público. Eu sou formado em estradas e trabalhava no DR. DR tinha 4 grupos de projetos. GP1, GP2, GP3, GP4. O GP2 era o que trabalhava mais. Eu caí nele. Quer dizer, se fala que funcionário público não trabalha, é mentira, trabalha sim. Eu caí no GP2, nós trabalhamos muito, projetamos muita estrada de Minas Gerais afora. Inclusive, essa queria que vá para Confins. Uhum. E ali, eu dependendo daquilo ali para tocar minha vida, a vida inteira eu fui compositor, a vida inteira mexi com música. E mesmo inteira, assim tinha tempo de compor, né? Eu tinha que me virar com meu sustento ali, trabalhando ali no DR. Mas não, quando o Milton Nascimento fala que vai produzir meu primeiro disco e isso aparece por aí na imprensa, imediatamente eu pude me desligar do DR. Eu pedi demissão. E a mudança foi brusca e foi decisiva. Eu pude virar profissional da música, né? E desde sempre, o senhor sempre compôs as suas próprias músicas. Isso é importante para alguém que trabalha nesse ramo? Você tem os intérpretes, tem os compositores. Os dois lados se complementam, né? Mas eu, desde muito menino, desde que eu comecei a tocar... Eu comecei a tocar violão um pouco tarde, aos 14 anos, por aí. Mas eu já tenho a veia musical dos dois lados da minha família, tanto meu pai quanto minha mãe, todo mundo era músico. O meu avô, pai da minha mãe, é regente de banda de música, compositor de dobrados. O meu pai, namorando com a filha desse maestro, era saxofonista, violonista, violinista. Meu pai era um excelente músico. E quietinho na dele. Eu herdei esse negócio. Então, quando eu peguei o violão, eu já peguei o violão já com a intenção de compor. Já assim, de cara. Né? Eu perguntava para meu pai, se eu compunha alguma coisa, se eu já compôs? Ele falou, não, eu sempre sonhei que compunha. Ele falava isso comigo. Eu falei, então, se o senhor sonhava... Com você. E eu compunha. E eu agora vou compor. E é engraçado, eu sonho que componho, assim como meu pai, só que eu tive a sorte seguinte, que é compor, né? Então, a vida inteira eu tive certeza absoluta que eu queria fazer minhas músicas e mostrá-las para alguém. Sempre foi assim. E mostrou para o mundo inteiro, e né? E fui por rodando. Para onde o senhor já foi mostrar isso? Olha, a primeira vez que eu saí daqui, no princípio dos anos 90, fui para os Estados Unidos. Inicialmente, foram muitos shows ao longo de muito tempo, mas... Muitos deles para colônias brasileiras infiltradas de americanos, e em alguns casos só para americanos. Quando você toca para público brasileiro nos Estados Unidos, você vai tocar muito para muitos mineiros, é impressionante a cidade mineira que tem, e quando você toca para público mesclado de americanos, eles são muito interessados na música brasileira, eles têm muita curiosidade, e têm uma curiosidade particular a respeito da música mineira. Essa expressão música mineira, ela existe fora do Brasil, as pessoas querem saber. Quem carregou isso mesmo de verdade, que pôs isso para fora, foi o Clube da Esquina. Nas vozes de Milton Nascimento, nos instrumentos de Toninho Horta, né? Principalmente. Esses aí que são... Então, eu comecei nos anos 90, mas já fui para a Europa e tal, já fui para os países nórdicos. Aí as plateias são muito diferentes. Mas todas são igualmente curiosas com a música brasileira. Na Espanha, em Barcelona, teve um sujeito que ficou... me pedia para parar assim, para ele... Para poder para ver a armação dos acordes, as inversões, e que para nós aqui em Belo Horizonte, nós todos temos muita naturalidade para tocar, para poder fazer inversão de acordes, desdobrar acordes. Um maior exemplo disso é o Toninho Horta, é um deles, Juarez Moreira é outro,
E em outros campos, eu me incluo, assim, nisso. Celso, a gente vai dar uma pausinha no nosso papo e a gente já volta no próximo bloco. Hoje, quem está com a gente aqui no CULT é o cantor e compositor Celso Adolfo. Você vai conferir a arte de unir música e literatura. É daqui a pouco. Antes do intervalo, mais música com Celso Adolfo. Urubu tá te vendo, tintatu tá te vendo, puxando cantiga brava, tempo de revolução. A roupa lá de casa não se lava com sabão, lava com ponta de sabre e com bala de canhão. O terreiro lá de casa não se varre com vassoura, varre com ponta de sabre, bala de metralhadora. Ah, João Penenê, ah, seu Joãozinho bem, bem, dou nas cadeiras que eu tenho, ninguém nesse mundo tem. Tempo de festa no céu, Deus pintou o surucuá com tinta azul e vermelha, verde, cinzenta e lilá. Porta do céu não se abre, surucuá fugiu pra cá. Azul é do céu, marrom da Taboa, eu já tolerei muita gente à toa. Não sei o que é que deu, nem sei o que é que foi. A lua apareceu na lagoa, o ai não cerca, nem chama boi. O que cerca boi é oi ou é ua. Eu quero ver a moreninha Tabaroa enchendo o pote na lagoa. Berna já voou, pelo jeito ainda voa. Amor quando acaba é dor que atordoa. Tem dia de noite, tô ali à toa, e quem vem chegando desabotoando e vai me sapecando é a patroa. Eco, será que deu debaixo do subaco? Exoeira, poeira, hoje eu tô um caco. Carmelo tava com chato no saco, Marmelo deu vara, mas não deu taco. Eu tinha que ter perna mais comprida e mais o pulo do gato, e o salto e o nado do sapo, e mais milho no papo. Chuva, chuvisco, trovão que trovoa, barão, baronesa, graveto e garoa. Deu vento no brejo, é lama que avoa. Perdi a hora, vou indo embora, a lua já fundou na lagoa. Pavão e pavoa, é pena que avoa.